primeira gota pingou e não fez nada. Uma outra, talvez. O pingo escorreu na pauta, sem pauta, de um papel branco e o nada se escreveu. A poesia ficou satisfeita. No meio de tantos, meio do nada, o mundo é minúsculo, as pessoas as mesmas. O tempo passa da mesma forma, o mundo do tamanho do horizonte. E este instante, um capítulo de tantos. Ônibus. Tantas pernas vão e vêm, vêm e vão, vão indo, vindo, no caminho de ida e volta para casa. Multidão. Pessoas no mesmo lugar, a fazer, a buscar, a olhar as mesmas coisas. Não cansam, não cansam, não cansam. Já escrevi coisas sob várias perspectivas, dentro de casa, dentro do ônibus, dentro de mim, todas de um dentro para fora. Quando começo, já fim. Saudações, amigos e amigas do canal O Equador das Coisas. Sejam mais uma vez muito bem-vindos a este espaço que tenta de alguma maneira aproximar livros de pessoas e vice-versa. Hoje eu selecionei aqui para o nosso rápido comentário o livro do Mailson Furtado, Nômade. Publicado recentemente, é na verdade um compêndio de 43 poemas datados, escritos do ano de 2007 até o ano de 2014. Pelo que eu entendi, o Mailson Furtado fez aqui uma seleta de alguns poemas escritos nessa época, nesse intervalo de tempo. Poemas que, em alguns casos, já foram até publicados em outros livros do autor. A noção geral aqui trabalhada, a verve geral dos poemas do Mailson Furtado aqui nesse livro, é a verve pueril, ainda em dissecação, tomando sol ainda, para que uma cor, uma tonalidade fosse ganhada ao longo do tempo. A gente sabe que o Mailson tem aí já uma carreira sedimentada, apesar de recente, né? Consideravelmente recente, já tem uma carreira sedimentada, inclusive vencendo prêmios importantíssimos aí da literatura brasileira. Pois bem. Um misto, um pouquinho do que o Mailson Furtado é capaz de fazer com as palavras. Leia Nômade, lê Salva, lê Fortifica, lê Transforma, lê nos politiza, nos arma. E com essas armas a gente pode tecer novos horizontes e acreditar até em utopias. Vamos juntos. Ninguém solta a mão de ninguém. Saudações e até o próximo vídeo.